Porra! Fudeu. É, galera! Que manjado! Ô, Bruno. Agora sim, eu vou tomar. Ah, tô ligado. Ah, porque... Eu tô ruim também. Ah, tô ruim também. É. Quem é bom, outro cara, realmente. Tá com soninho, tá? Tô. Outro campeonato, é de boxe aí. Quero ver quem é bom de Copa. Eu vou participar. Fui campeão de ouro. Eu quero ficar com coisa do... O cara, só que você desce em individual, viu? Calma, tô falando de fica aí, ó. Não vai dar isso. Tá bom. Tudo bom? Não, dá pra aprender rapidinho. Ele tem que ir alguma coisa. É com analógico, tipo, o analógico da direita, do lado direito, da esquerda, do lado esquerdo. Nossa, que economizar. Velho. Cadê o computador? Caramba, a filha. Ô, Rafael. Que história é essa? O quê? Mas isso, só com uma foto. Nada. A verdade é que lá é o curso aqui. Aí eu fui de conta, eles deram 20%. Aí meu trabalho dá mais 20%. Toda hora é vida aqui na festa do Rafa. Cadê o Melo? Aí, Melo! Aí, Melo! Acho que deveria ter mais um campeonato. Ih, o jogador do meu time. Aí lá vai, né? Comemorando aqui, ó. Como que vem? Entrega do troféu. Posso pegar por mim? Não, eu tenho que ir, velho. Ligaram os pontos ali, eu posso pegar o filhão. Tudo dando certo, o jogo já acabou também. Novo, já que foi a deixa de você falar pra gente que você é feliz.
Não, não. Não é o Cambori, não? Eita, Penga, que é o Mario. Como que você conseguiu não escorregar de primeira? O maluco escorregou na bagunça. Só pra fechar na bagunça. Ninguém aqui é do quando era pequeno, tinha medo dessa fase, mano. Parece que ele tava morrendo e me consegue. Eu só tava indo reto, a bomba do zumbi. O foda é quando você joga o cogumelo pra em você mesmo. O cogumelo, verde. Não, tá. Vai, tá, é, cogumelo, tá, cogumelo. Qual que é o frio? Tá o bem. Na terceira, na quarta corrida, onde eu fui. Será que o Bruno já chegou? Já. Tomara, né? Você gosta de Evo 84 hoje? Não, mas aqui não tem uma música só. Só pra fazer o Fiuk. Não, Fiuk, eu não gosto. O Dani não gosta de ficar Fiuk. Não.
porque ela fala que o Fiuk não... Esse cara é muito idiota. Olha, sou eu. No que diz o coração. E o seu está me dizendo que você precisa fazer um regime urgente. Olha, velho. Olha o que aceitou. Sua diabetes não deixa. Vai. Sabe nem que tinha uma música? Qual que é a música dele? Canta aí um refrão. Qual que é essa, né? 18 músicas. Entra aí, olha, fala, vamos ver, ó. Para dos dois dias. Cara, que é mais forte, cara. Você gosta? Eu não gosto, Santana. Tá. Coisa desagradável. É louco, mano, é o Tiazinho. Pode ver.